fez aos técnicos, que devolvam as luvas assim que terminar o combate. Precisamos que devolvam uma luva. O técnico de combate está faltando uma luva. E a vencedora do combate, por decisão unânime, é a atleta do corner vermelho. Júnior Lopes e João Pedro. Prepara o Eiton Marçal versus Turno.